Vamos combinar uma coisa aqui, gente? Minha gente, desde quando barriga de tanque? Ou uma estética perfeita, uma plástica perfeita, um peito desse tamanho, uma bunda empinada sem celulite é garantia de sucesso afetivo? Não é? Se fosse assim, não ia ter tanta mulher linda, maravilhosa, perfeita aqui comigo fazendo consultoria porque não consegue arrumar ninguém. No entanto, o que eu vejo é muita mulher completamente fora dos padrões estéticos impostos pela sociedade atual, batendo mó bolão, sabia? Com um homem super apaixonado do lado, casadíssima e fora do padrão de beleza. Eu lembro uma vez, eu estava indo trabalhar, era assim umas 15 para da manhã, eu com a minha mochilinha, com meu notebook nas costas, toda sonada, porque de manhã eu sinto muito sono, andando. De repente parou um carro e tinha um casal dentro do carro. E aí, na hora de se despedir, a moça, né, tava lá dando aquele beijinho nele de tchau, o cara na mamelação com ela. E aí ela foi sair do carro, eu já tinha visto ela no prédio algumas vezes. Mas é uma moça, assim, fora do padrão de beleza, entendeu? Ela tinha um bundão, mas não é um bundão, é uma bunda desse tamanho que não cabe nem aqui na câmera, gente. Sabe, a barriga não era uma barriga, não era uma saliência, era a borracharia inteira ali. Cabelo também não estava bom, estava com birote. O rosto também não era um rosto assim, que a gente olha e fala, ah, é um rosto bonito, mas na palarose. Não é isso, gente, não era. Então, ela não era uma pessoa bonita esteticamente. Só que na hora que ela saiu do carro, ela saiu assim numa pose, sabe? Tipo, eu sou a tal, tá? Eu arraso, arrasei com o homem, deve estar com as perninhas dele bamba. E ele ficou olhando para ela, babando. Sabe quando você vai andando até mais? Eu falei, eu vou devagar, eu vou lento, porque eu tenho que presenciar isso aqui. Eu tenho que ver isso aqui direitinho para poder contar para a mulherada. Ele ficou babando, ela subiu aquela escadaria, ele ficou parado. Ao invés de ele engatar primeiro e ir embora, não, ele ficou parado, olhando para aquela mulher, babando nela, gente. Aí eu falei, olha só, e a gente se matando, né? Para ficar linda esteticamente, porque a gente acha que a garantia de sucesso tem a ver, muito a ver com a questão estética. Então, se eu tô com uma barriguinha assim assado, ou porque, ah, eu não tenho mais 20 anos, então aparece uns pelinhos de galinha aqui, a gente injeta um botox, né? Dá uns tapa para ver se fica melhor. Então, a gente acredita muito nisso, que se eu não for bela, se eu não tiver dentro desses padrões, porque hoje em dia a mulherada se acaba, né, gente? Não, a mulherada se acaba, a mulherada se droga para virar um monstro. Vamos falar que é verdade, tem mulher virando monstro. E acha que aquilo é lindo, acha maravilhoso aquela coisa, é horrível, horroroso, acaba com o fígado, com o pâncreas, com o estômago. Aí dá um tempo, tá todo mundo no médico dando tratamento para morrer, porque morre, né? Então, tá tomando essas drogas, é claro que vai morrer, achando que se for assim, então eu vou conseguir segurar um homem. Se eu tiver uma bunda na nuca, então ele vai gostar de mim. Isso não tem nada a ver, meu, viu, minha gente? Então, se você tá pensando isso, pode tirar a cabeça, mas tira já. O sucesso afetivo, o fascínio que uma pessoa desperta na outra é muito mais energético. Aliás, é só energético. Relacionamento afetivo é troca de energia. O fato de você despertar a atenção de alguém, manter essa atenção, ela é totalmente ligada à tua energia. E essa energia ela é trabalhada de acordo com aquilo que você tem aqui dentro. Não é nada fora. Não é nada aquilo que eu faço para o outro. É claro que é a questão da saúde, de você fazer uma academia, porque a gente gosta de se olhar no espelho e se ver bem. A gente gosta de olhar e se sentir segura, né? Eu tô bem, eu tô harmônica, vamos dizer assim. Agora, um homem, quando ele vai lá para uma mulher, ele não olha se a barriga dela tá chapada, se ela tem gominho na barriga. Ele não vai olhar se a mulher tem celulite na bunda, gente. Quando um homem olha para uma mulher, ele olha o conjunto dela. É aquilo que aquela mulher representa para ele. E não se ela tá parecida com a Graciane Barbosa. Então, minha gente, o recado que eu tenho que dar para vocês, não é preciso abandonar a academia, não, porque a academia é muito bom e acho que faz bem para a saúde, né? Mas eu acho que um homem que só foca na questão estética e quer que a mulher seja sempre magra, eu acho que ele não está muito preocupado com a relação em si ou em construir alguma coisa. Porque, gente, mulher, primeiro, a gente menstrua todo mês, então a gente incha, desincha. Aí você vai ter filho, então, claro, você vai ficar uma barriga imensa, você vai ter estria, você vai. Por mais que você fale, não, depois eu vou voltar, vou fazer uma plástica, mas a gente sabe que o corpo se modifica. Então o metabolismo muda. Eu até falo, gente, tem três coisas que a gente não mexe nessa vida, né?
É o metabolismo, são os hormônios com o Estado Islâmico. São três coisas que a gente não pode mexer. E o nosso metabolismo, ele é modificado, baseado nesse bando de reação que a gente tem. Então, como que a gente vai ficar com um homem que fica pressionando a gente a estar sempre perfeita? Será que isso é amor de fato? Eu acho que não. Eu acho que é o tipo de homem que talvez não mereça uma relação com uma mulher. Mereça ficar sozinho mesmo, né? Um beijo para vocês. Até amanhã.